bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou Darley Souza, corretor de imóveis rurais, e estou mais uma vez no município de Caraá, um município pequenininho, bonitinho, que tem muita natureza, com mais ou menos 7 mil habitantes, aqui, que fica a 10 quilômetros de Santo Antônio da Patrulha. E hoje, para mostrar uma chácara com 4 hectares, com escritura registrada, com uma casinha, com muita natureza e um preço excelente. Você olha no título do vídeo e na descrição e vê o preço, por favor. Vem para essa estradinha, a estradinha é boa, bem conservada, mais ou menos uns 2 km do centro do Caraá. Aqui eu passo por uma pequena servidão, vou te mostrar agora. Uma servidãozinha, é aberta, boa de andar, bem limpa, bem arrumadinha. E agora, ali no riacho, começa o terreno. Agora eu vou lá te mostrar. Vim por essa estradinha aqui, uma servidão. Agora, lá naquele posto de luz, lá é a estrada principal. Agora eu vou te mostrar uma maravilha da natureza. Olha isso aqui. Que lindo riacho que é a chegada do terreno. Água limpa, cristalina, pura. Ó, aqui é a entrada do terreno. Ali já estão os paus, ali já estão cortados para fazer a ponte aqui. Ó. Bota os paus aqui. Então ali já é só esticar e os travessão por cima aqui e as tábuas e tá feito. Bem fácil. E o principal tá ali que é os paus, as madeiras, né? Os pau grandes. Agora, gente, olha que lugar. Aqui você pode vir cá, molhar os pés, de repente fazer uma piscina natural aqui. Que lugar espetacular, gente. Olha que paz. Tem açude com peixe ali. Açude com peixe? Opa, bom saber. Já vamos lá então. Aqui para passar uma pinguela, para passar por cima, né? Ali o pedestre, aí o rio desce, o arroio aqui, um ribeirão aqui, que coisa linda. E agora eu vou mostrar a terra, porque são 4 hectares, escritura de 3 hectares e meio, o total da terra é 4 hectares, e com preço muito atrativo, tá bom? E agora só fica aí, não pula, porque eu tenho muita coisa para te mostrar, inclusive as imagens do drone, ok? Você que é o proprietário aqui, né? Sou. Que maravilha esse lugar, hein? Bonito. Um Boa. Riacho lindo na frente. Boa. Aqui é a divisa, né? Aqui é a divisa. Tá. Lá, a outra divisa é lá, no canto de lá. Então, aqui... Lá, mas lá é a outra divisa. É. Parece que tem muito largo, parece que tem mais de 100 metros, mas é bem grande. É mais ou menos, é de 100 metros para frente. É porque a medição antiga não é exata, pode ser que tenha mais, não. Né? É, pode ter mais. É. Exatamente. Bom, Celino... É tudo cercado, certo. Mas aqui, se tiver certo, seria mais ou menos 100 metros de largura por 400 de comprimento. 400 reais, E aqui é uma casinha começada? Eu comecei essa casinha, mas parei. Eu fiz com uma bonita e parei. Aí a outra lá também tem algum material tudo dentro para fazer, para terminar. Deixa eu botar aqui. Eu só vejo o Gilberto na minha frente aqui. Agora sim. Então, ela tem uma casinha começada e aqui outra, então. E aqui é os... Tem mais um chão aprenado na frente para fazer outra ali, ó. Ah, outra terraplanagem? Tem sim. Outra terraplanagem pronto. Tá. E então aqui, ó, aqui tá os paus, tem um aqui, tem mais um? Tem dois? Ó, tem um mato aí para cima lá, tem mais madeira lá para cima, mais na lombinha ali, tem mais madeira boa ali. Tá, eu digo para fazer o pontilhão, então tem madeira sobrando. Tem madeira boa o suficiente. Tá. Ok, essa terra aqui é boa para plantar o quê? Feijão? De tudo. Feijão, milho, não precisa adubo. Eu planto sem adubo, coio, aipim eu coio sem adubo. Sim. É, e aipim bom. Tá. Milho deu a pavorada de bom sem adubo. Eu não uso maravilha. Nada de... Excelente. Agora eu pergunto, desses 4 hectares, quanto mais ou menos dá para limpar? Dá para, assim, que não é mata, é capoeirinha? Não, capoeirinha é tudo, pode limpar tudo. Ah, que maravilha! Pode limpar de fora a fora, não tem problema nenhum. Então, tá bom, o povo vai gostar, porque o pessoal se preocupa que tem que derrubar mata, é preocupante, não, né? Não existe mata, é capoeira, né? É capoeira, maravilha. E esse mato de eucalipto aqui também pode consumir, pode tirar, que não tem problema. Sim, é árvores normais, dá para tirar, né? Olha, muito obrigado, viu? Vamos informar e boa sorte para o senhor, para nós todos, tá bom? Obrigado mesmo, tudo eu de bom. Agradeço vocês, pode ficar tomando conta aí, olhando. Tá aí. Bem, tá bem. Vou dar uma trabalhada. Tá certo. Vai lá e olha que tem um açudezinho com peixe lá. Tá, vamos lá depois. Olha que falar com o proprietário, pessoal, na hora, assim, ó. Ver todas as informações, informações autênticas, reais, tá, gente? Então, assim, ó, uma chacrinha com mais ou menos 40 mil metros quadrados, tá? Tem escritura de 3 hectares e meia, mas o total dela é 4 hectares. Depois, existe como regularizar, aumentar, arrumar a escritura para que fique certinho. Aí é uma parte. Vamos lá? Vem comigo, tem açude, tem casa, duas casas começadas, mais uma terraplanagem, mato de eucalipto, árvore de eucalipto, né? Mato, né? Terra toda dá para plantar, que espetacular! Então vem comigo. Gente, pessoal, a terra é limpa, limpa assim, ó. Dá para virar tudo roça se quiser. Uau, que legal! Muito fácil, muito fácil. Olha aí, ó. Aqui tem esse matinho na beira do riacho que tem que deixar, não pode mexer. E aqui vai subindo.
Quero mostrar a terra para vocês. Cadê a terra? Ó, essa é a terra do cará, ó, terra vermelha, tá? Terra que produz sem precisar colocar adubo. Nenhum problema com a terra, terra excelente. Tudo cará é assim, os morros são tudo assim. Vou dar um giro completo. Não tem pedra. Aí, pouca pedra, quase sem pedra, é verdade. Aqui que tem essa bolinha de capoeira mais grossa, com eucalipto no meio. Aqui é a estradinha. Aqui é a matinha ciliar, né, na beira do riacho. Que legal. E lá a casinha que vamos conhecer agora. E tem um açude com peixe que ele falou que eu quero conhecer. Vem comigo, não pula esse vídeo, por favor. Vai ter lindas imagens do drone para você ainda. Quanta lenha, pessoal. Tá aqui, ó, já cortadinha. Cadê o açude, Gilberto? Tá aí? Já viu algum? Cara! Tem até carpa colorida. Tá cheio de carpa. Olha só! Ah, mas tem... Deixa eu jogar uma coisa ali. Tem bastante, Gilberto. Pessoal, não sei se o vídeo tá aparecendo, mas aqui eu tô vendo os peixinhos. Aí você vê, a gente jogou uma pedrinha para mostrar na terra. É, tinha que ser ração, né? É, tinha que ser ração. É. Bah, mas se eu soubesse, eu tenho ração no carro lá. Tendo que foi longe. Lá, uma tilápia lá, tá vendo? Bem em cima da água. Carpa. É tudo carpa? Tudo carpa. Ah, olha lá que bonita. Ô, oh, pessoal, que não, espetacular. Não. Olha, um açudezinho assim, ó, meio do mato, assim, com sombra, é muito bom para criar peixe, viu? Só tratar. Ah, tá. O que ele falou? Que fez uma casinha para pescar. Legal. Olha aqui, gente. Ó. A casinha dentro do açude. Ó. É toda madeirinha para pescar. Sim. Dá para pescar da varanda. Agora eu vou entrar aqui dentro. Só um pouquinho agora, Gilberto. Vou entrar de dentro aqui. Vou mostrar de dentro para fora, gente. Aqui está. Opa. Aqui está uma casinha de madeira, de eucalipto. Tá, foi começada. Olha aí, ó. Você pode fazer do seu jeito. As madeiras estão aqui. Aqui está uma varanda, olha que legal isso. E da varanda, olha gente, aqui está a vista. Da varanda era para pescar, com caniço, de verdade, não é maneira de força de expressão não. Literalmente, dá para pescar de dentro de casa, legal demais. Bom gente, então aqui seria a divisa do terreno, saber. Aqui tem... Aonde? Ah, a gente está aquarendo um pouquinho mais ali, entra um pouquinho no mato. Eu vou entrar ali porque o pessoal gosta de mato. Como não tem muito mato, o que tem, vou mostrar. Vai ter uma cerca ali, melhor ainda. Gente, então, como tem pouco mato, ó, aqui em volta do açude tem mato, não pode cortar. E aqui tem uma partezinha de sombra também. Ah, uma beirada só, tá? Uma beiradinha aqui. Aqui tá a cerquinha, achei. Ó, esse matinho, essas árvores preservam também a sombra, né? Muito legal. Lá está a casinha. E aqui está o açude. Para você ver que realmente é bem pertinho da açude. E aí tem umas carpas se exibindo aqui em cima da água. Muito bom. Então, eu tô filmando. Depois eu não vou ver no vídeo se aparece, né? Acho que aparece sim. Agora aqui no, ali em cima da água, isso aqui é pequena. Tem lindas, tem umas coloridas lindas ali. Ali outra. Ah, se tivesse ração aqui, dá pra fazer um belo vídeo, né? Mas tá bom. Gente, eu vou subir um pouco no terreno, não vou até o final, porque... pode deixar aí, depois a gente volta a filmar com o drone aí. Gente, é o seguinte, ó. Vamos subir um pedaço aqui na roça pra você ver como é que é o terreno. E depois lá pra cima, eu vou deixar o drone, que ele é mais novo que eu, tá? Eu tenho 50, o drone deve ter uns 6 anos, então ele é mais novo que eu, deixa que o drone vai lá. Bom, aqui tá a estradinha. Para buscar mandioca, milho, cana na roça, o que plantar. Aqui tem um barranquinho que foi feito a estrada. Agora eu vou ali em cima mostrar. Ó, terra vermelha. Tem pedra normal, mas não é muito pedregoso. É um terreno considerado de boa qualidade. E vou mais em cima. Uma chacrinha para quem quer um lugar sem movimento. Tem um vizinho aqui do lado, que é da onde vem a luz elétrica. Também através dali vem água encanada, mas é um vizinho só, bem sossegado, gente boa. Ó gente, aqui ó, aqui teve roça de milho, tá vendo?
Ali uns eucaliptos no meio da roça. Roça de milho, já foi colhido. Agora dá pra lavrar de novo. Oi? Ele já plantou onde foi passado o veneno. Ah, já plantou? Plantou. Tá. Então, gente, lá pra cima vai grande, mas é tudo terra. E não vou lá caminhar à toa agora. Eu vou com o drone e você vai ver. Tudo aqui tem roça. Onde não tem roça é capoeirinha de roçar. Vassoura vermelha, vassoura branca. É isso. Não tem problema nenhum com árvores aqui, com floresta. Preserva o que tem. Essa aqui. Legal, né? Eucalipto, tira o que precisa, porque é madeira, é útil. Ali é uma bolinha de mato, perto do açude. Na beira do riacho. E ponto final. O proprietário plantou, gente. Ó. Parreirinha. Pés de uva. E é muda comprada, certificada. Ó. Ali, ó. Parreira francesa preta. Parreira francesa preta. Legal. Tem mais um aqui também. Deixa eu ver se é a mesma qualidade. Parreira francesa preta. Opa, cadê? Mesma coisa. Então, tem aqui até uns pezinhos de uva plantados. Legal. Agora, vou dar um giro completo e já vou pegar o drone. 100 metros de largura, mais ou menos, daquele matinho lá, por 400 de comprimento do riacho até o morro lá em cima. Tudo dá para plantar se quiser, terra útil, até aquele matinho ali, mais ou menos 100 metros, e até o riacho lá embaixo. Duas casinhas começadas e pode construir muito mais se quiser. Essa propriedade aqui tem uma oportunidade muito legal de negociar. Você que não quer investir tudo agora, quer investir uma parte, quer pagar parcelado, vou deixar na descrição um plano de parcelamento. Exatamente, aproveite. O preço é baixo, mesmo assim vai ter uma opção de parcelamento para você que quer dar uma parte do valor e o resto quer pagar parcelado. Agora, por favor, ande, mandar WhatsApp. Qual que é o valor da parcela? Leia a descrição, pessoal. Assim, é muita gente, então fica complicado responder todo mundo, porque vou deixar todo o plano na descrição. Então, antes de perguntar, leia a descrição, leia todo mundo, leia. Ah, estou com dúvida. Leia ali, porque eu vou deixar detalhadamente o valor da entrada, o valor à vista e o valor parcelado. Você vai poder escolher o plano que você quer e vir morar nesse lugar, construir uma casa do seu jeito, terminar essa aqui, fazer o que você quiser. Uma terra boa, maravilhosa, um açude cheio de peixe, um lugar tranquilo, onde você só ouve os sabiás e o vento. É fantástico, gente. Terra boa, quase tudo capoeirinho, ou capoeira quiçaça aqui no sul, tá? Quiçaça é capoeira, a mesma coisa, não é uma dança não. Tá? É isso. Eucaliptos, uma pontezinha ali, fácil de fazer, já tem uns paus ali derrubados, eucalipto, só botar os travessões, botar ali no chão, e os travessão por cima, e é isso, pessoal. Muito obrigado pela atenção. Fique agora para ver as imagens do drone. Por favor, leia a descrição, ok? Leia a descrição para você saber como que você pode comprar isso aqui parcelado. Não esquece, leia a descrição. Vou repetir porque quase ninguém lê. É complicado repetir todo mundo depois. Tá bom? Me liga, gostou? Me liga, 519-942-819-87. Você está na TV Smart, não sabe como é que lê a descrição? Não tem problema. Me pergunta, manda pergunta que eu te respondo, tá bom? Beijo no coração. Meu site, darleycorretor.com.br. Fique agora com as imagens do drone e espero que você seja rápido e consiga comprar esse pequeno paraíso das carpas. Andei uns 100 metros aqui na estradinha, saí já vim aqui para a estrada municipal para mostrar. Aquele posto ali é público, tá? É uma da rede pública, tem um transformador dali que vai uns 80 metros de fio até. É pertinho, pertinho, 50 metros, acho, né? Então tem que botar um novo poste aqui e aí para puxar luz dali para a terra, muito fácil. Aqui também tem água encanada, nessa rua aqui tem água encanada, aqui é o vizinho da frente, é o único vizinho aqui perto. Isso aqui é um relógio da companhia de água, então você vai poder puxar através daqui por dentro, puxa a rede até a chácara, fica com luz e água encanada.